Após a mudança no comando da Secretaria de Saúde, alguns avanços já estão à disposição dos carolinenses. A contratação de médicos especialistas é um dos benefícios. Entre os novos médicos do Hospital Municipal, um ortopedista. Um serviço é disponibilizado em poucas cidades do estado do Maranhão. Com a contratação do Dr. Valmir Martins, aqui como ortopedista do Hospital Municipal, hoje o atendimento melhorou. Para se ter uma ideia, mais de 30 atendimentos e duas cirurgias foram realizadas nesta quinta-feira. Depois da cirurgia feita pelo ortopedista, o Mike veio para cá, mas já está aqui se recuperando. Está sentindo muitas dores? Não, tá tudo normal. Não. É só esperar, né, Mike? Uhum. É, que era para ir para Araguaína mesmo, aí foi exigido para fazer aqui. O médico veio de lá, aí eu fiquei conformado. Isso é um grande avanço, né, para a saúde? Isso, com certeza. Se o tratamento do senhor para Araguaína, isso implicaria muito gasto em ficar em outros lugares, né, pagando hotel. E aqui não, já facilitou muito. Com certeza. É, para a gente é uma importância, né, a gente ter conseguido ortopedista aqui para o município de Carolina, porque a gente tem muitos problemas de a questão de fraturas, coisas que dariam para a gente estar resolvendo dentro da cidade, que a gente não precisaria estar encaminhando, né? Então, a presença do ortopedista, ela é fundamental. Que aspecto melhorou essa questão do atendimento? Todos os atendimentos, como eu falei, as fraturas mais simples, as contenções, tudo aquilo que o ortopedista pode estar resolvendo aqui na cidade, a gente não encaminha para a Imperatriz. Então, a gente tem uma demanda muito grande do atendimento dele. Então, ele atende praticamente todos os casos que podem esperar, né? A gente só encaminha mesmo para a Imperatriz, que é a nossa referência, casos de urgência e emergência.